Olha, vamos às feiras novas? Sim. Vamos? Queres ir às feiras novas? Então vamos às feiras novas. Olha, oi. Fica aí, olha. Deixa eu ver o que está a frente. Olha, vamos lá então, vamos lá, tá bom? Nossa, vamos lá baixo! Vamos lá baixo! Lá cima! Hã? Really? Thank you.